Fala, galerinha do xadrez, tudo beleza? Temos aqui a segunda rodada da final do torneio de candidatos de 1971, Bob Fischer contra Tigran Petrosyan, no formato melhor de 10, primeira rodada vitória de Bob Fischer. E a gente tem agora Tigran Petrosyan, o gigante aí, ex-campeão mundial, jogador da Armênia, contra Bob Fischer. O Petrosyan abre aqui com o peão da dama D4, cavalo em F6 aqui pelo Bob Fischer, C4, G6, e o Bob Fischer vai fazendo aquela formação Índia do Rei que ele gosta tanto contra peão dama. Cavalo C3, no entanto, agora ele surpreende com o lance D5, jogando a defesa Grunfeld. Ele sempre mantém aí o jogador na dúvida se ele vai fazer a Grunfeld ou a Índia do Rei. Assim como ele fez contra Taimanov, se eu não me engano, ele também em algum momento mudou da Índia do Rei para Grunfeld. A partida segue agora com bispo em F4 aqui pelo Petrosyan, bispo G7, E3 e agora C5. Então a gente tem esse ataque aqui do Bob Fischer atacando o centro, D por C5, e agora o Bob Fischer faz o lance dama em A5, e depois de torre C1, cavalo em E4. Então a posição ela é bem dinâmica, né? As pretas entregaram um peão aqui, o Bob Fischer entregou um peão para colocar forte pressão no ponto de C3. E aqui o Petrosyan simplesmente faz C por D5, capturando mais um peão, não se preocupando com esses ataques todos em C3. O Bob Fischer segue com cavalo por C3, capturando a peça, e agora dama D2. Olha que legal essa continuação aqui do Petrosyan. Coloca uma cravada agora no cavalo. Se o cavalo sair daí, cai a dama. E dessa forma ele coloca mais uma, duas, três peças aqui para cima do ponto de C3. Bacana a saída do Petrosyan aqui. O Bob Fischer segue com dama por A2, e agora B por C3, propondo uma situação bastante interessante aqui, né? Tá propondo a troca de damas. O Bob Fischer não está interessado nas trocas e prefere manter a pressão aqui nos pontos de C3 e de C5. Bispo C4 foi jogado aqui pelo Petrosyan, cavalo D7 pelo Fischer, colocando pressão no ponto de C5, cavalo em E2, e aqui o Fischer, ao invés de capturar a peão aí, vai para um lance mais ativo na posição. Poderia ter capturado aqui em C5, mas ele prefere seguir com o cavalo em E5. O bispo do Petrosyan está atacado, volta para A2, por enquanto protegido aqui pela dama. E agora bispo em F5 pelo Bob Fischer, colocando aí as peças em casas bem ativas, né? Aqui está ameaçando agora já um cavalo D3 aqui, bastante incômodo. Portanto, o Petrosyan resolve abdicar do par de bispos por esse cavalo poderoso, com bispo por E5, bispo por E5, e agora cavalo D4, né? O Petrosyan resolveu os seus problemas e tem um cavalo centralizado bastante forte. O Bob Fischer aproveita para recuperar um dos seus peões aí com o lance dama por C5, e agora tá a questão material tá toda igual. A partida segue com cavalo por F5, G por F5, e o Petrosyan corajosamente faz o roque aí, colocando o rei nessa coluna semiaberta aqui. A partida segue com dama A5. Mais uma vez o Bob Fischer fica mantendo a pressão em pontos interessantes aqui da posição. A partida segue com dama C2, também o peão estava cravado, né? As brancas não podiam jogar C4, senão estava caindo a dama. Portanto, dama C2 saindo do tema da cravada e também botando pressão em F5. E agora o Bob Fischer faz o lance F4. C4 aqui pelo Petrosyan, F por E3 pelo Bob Fischer e C5. Opa, o Petrosyan tá entregando aí, tá gambitando um peão para tentar castigar o rei do Bob Fischer, que ainda não deu roque. Será que o Petrosyan vai conseguir? Muito instrutiva a manobra aqui do Petrosyan. Dama D2, o Bob Fischer vendo toda essa situação, propõe a troca de damas. Petrosyan não está interessado na troca de damas, segue com dama em A4, cheque, rei em F8, e agora a torre de C em D1, tentando castigar aí o rei, né? Será que o Petrosyan vai conseguir castigar esse rei que não deu roque? Bom, por enquanto esse lance vem com ataque sobre a dama. Dama em E2 e agora D6, olha só, mais uma manobra instrutiva aqui do Petrosyan, abrindo linhas aqui para o bispo, já tentando criar aí um peão passado. A partida segue com dama em H5 e agora um lance que exclama aqui pelo Petrosyan, um lance de muita coragem. Porque aqui um lance como F por E3 iria para complicações, né? Esse lance aqui do Bob Fischer bota pressão aqui em H2 e tudo mais. E o Petrosyan resolve isso fazendo um lance muito corajoso. Ele faz aqui o lance F4, olha isso, permitindo o garfo, permitindo aqui o lance E2. É exatamente dessa maneira que o Bob Fischer continua E2, agora dando um garfo aqui nessas torres.
E o Petrosian Valente segue com F por E5, sacrificando a troca. O Bob Fischer pode capturar qualquer uma dessas torres e ele sabiamente escolhe a de D1. Afinal de contas, não é muito interessante você permitir uma torre atacando lá no ponto de F7. Né? Então aqui o Bob Fischer faz E por D1, promovendo para a dama, torre por D1 e agora dama por E5. O Bob Fischer tem aí 5 peões contra 4, tem 2 torres contra a torre bispo. Em termos materiais, o Bob Fischer está melhor, mas em termos posicionais a gente vai ver. Torre F1 atacando o peão de F7. Não existe uma maneira muito simples de defender. O Bob Fischer faz o lance F6 e agora vemos fraquezas aqui nas casas claras com o avanço desse peão. A partida segue com dama B3. O Petrosian imediatamente aproveita a fraqueza nas casas claras. Está ameaçando uma entrada com xeque-mate. Rei G7 tentando colocar o rei em fuga. Dama em F7, xeque. Rei em H6 e agora D por E7. Esse lance aqui ele captura um peão que é a base de proteção do peão de F6. Agora o peão de F6 está atacado e o Petrosian está ameaçando uma entrada duríssima aí com ataques de xeque-mate. A partida segue com F5, torre por F5 e agora dama D4, xeque. O Bob Fischer salva sua dama com um tempo, mas depois de rei H1, jogado aqui pelo Petrosian, Bob Fischer abandona a partida. Aqui o Petrosian quebra a sequência aí de 20 vitórias consecutivas de Bob Fischer, muitas delas aí nesse torneio de candidatos e algumas anteriores. Bob Fischer tinha, não é invencibilidade de 20 partidas, pessoal, são 20 vitórias consecutivas, né? É diferente, né? Então o Bob Fischer vinha nessa atuada, mas Petrosian quebrou e mostrou ao mundo que Bob Fischer não é um deus, né? Ele também pode perder, né? Ele também, enfim, precisa tomar cuidado, porque aqui ele está encarando um jogador que é ex-campeão mundial, Petrosian, né? Então ele está realmente encarando aqui pedreira, né? Segunda rodada, uma vitória para cada um, né? Pela primeira vez no torneio de candidatos, a gente tem um match aí entre dois jogadores mais equilibrado aí com o Bob Fischer, pelo menos por enquanto. E aí, realmente, aqui não dava mais, né? Qualquer xeque aqui na fileira do fundo, a torre pode voltar aqui, a torre protegida pela dama. E o rei aqui tá muito exposto, tá? Todo tipo de ameaça de xeque-mate tá existindo aqui na posição. E não tem muito como proteger aqui, as pretas vão levar xeque-mate em mais alguns lances, né? Por exemplo, aqui dama D1, torre F1, aqui dama G4, por exemplo, tentando segurar aqui a casa de H5. Mas aí, enfim, dama F6, né? Se dama G6 tentando proteger aí, pode jogar talvez aqui dama H4, acho que seria bom, dama F4 seria bom. Vamos ver com F4 aqui, ó, dama G5, aqui tem que ter sequência de mate, né? Talvez em dama D6, agora a torre entra, né? Pronto, aqui já é suficiente para ganhar. Talvez existam lances mais fortes aqui na posição, mas só para a gente ilustrar, né? Aqui já é suficiente aí para a gente ver que as brancas têm uma vitória. A dama tá caindo, o bispo tá vindo para F7. Apoiando aí a subida do peão. E não vai ter jeito, né? Essa posição aqui ela é vencedora para as brancas, tá? E com certeza tinha uma continuação mais forte, mas essa é para ilustrar. Tá bom, pessoal? Por isso que depois de rei H1 aqui, o Bob Fischer abandonou. Vamos dar uma olhada aqui no relatório do chess.com, olha só. 98,7% de precisão para Petrosian. Essa partida é maravilhosa, realmente. Um lance brilhante do Petrosian. Foi aquela sequência com o lance F4 e depois F, né, por E5, capturando o bispo, levando ali o garfo, né? Uma sequência brilhante do Petrosian. 19 aí dos lances foram os melhores contra 15 do Fischer. O Fischer fez 91,6% de precisão, errou um pouco mais nessa partida, né? Então, do que o de costume. Um lance excelente para o Fischer, 2 bons para o Petrosian, 1 para o Fischer, 7 lances aí de livro, 3 imprecisões para o Petrosian e só na partida inteira. E o Bob Fischer errou um pouco mais dessa vez, 5 imprecisões e 2 erros, né? Então aí acabou sendo castigado. Vamos dar uma olhada nos erros aqui do Bob Fischer. Vamos olhar aqui no gráfico, ó, e a gente consegue perceber onde é que ele... Ué, foi aqui em situações onde ele já estava... O Petrosian já estava melhor, né? Aqui um erro também, acho que foi logo na abertura. Esse lance cavalo E4, o computador considera aqui como um lance errado, tá? Então aqui nessa posição, o que o Bob Fischer poderia ter jogado? Talvez aqui dê por C4, talvez... Acho que faz mais sentido um lance como esse. Mas o Bob Fischer veio para essa ideia bastante, claro, bastante coerente, né? Mas é que ele não contava com a continuação do Petrosian, que realmente deixou as brancas melhores
depois desse lance aqui. Acho que até um lance como o Rock faria sentido, ou D por C4. É, o Bob Fischer quis jogar de maneira bem agressiva, mas o Petrosian parecia estar preparado. Simplesmente C por D5, deixando aqui a captura em C3 e seguindo com Dama D2. Muito legal, né, essa sequência aqui do Petrosian. Realmente mostrando um ótimo preparo, mostrando que aqui esse match não vai ser moleza, né, para o Bob Fischer. E a gente tem aí, segunda rodada, uma vitória para cada um. E a gente segue então com a nossa playlist do torneio de candidatos de 1971, com mais partidas dessa final entre Bob Fischer e Petrosian. Tá bom, pessoal? É isso por enquanto. Muito obrigado pela audiência, um grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu!